Olá, meu baiacu diabético. Oi, tudo bom? Hoje eu vou lançar meu primeiro vídeo no TikTok. Para de fazer propaganda no meu vídeo, Blunt. Mais uma vez, meu mano entrou na Priscila mesmo sabendo que é perigoso. Santa Cecília deve estar uma delícia. É perigoso por quê, estrupício? As bolhas, Blunt. Não confie nas bolhas. Mano, o que você tá fazendo? Meu Deus, ele pulou. Carameleta, me ajuda. Ai, deixa ele se divertir, insuportável. Espera aí, meu rei. Tô indo te buscar. Olha quantas bolhas, eu não gosto delas. Vem nadando. Usa as patas assim, ó. Blunt, faz alguma coisa, ele é seu humano também. Você viu as formigas? Vem nadando o cachorrinho, é só remar desse jeito. Ou será que é só cães que nadam o cachorrinho? Ah, quer saber? Vou arriscar a minha vida e te tirar daí. Bom, ninguém pode dizer que eu não tentei, mas infelizmente é um adeus humano. Quanto drama, garoto! Humano, ele se foi. Querido, aí dentro tem formiga? Caso você não sobreviva, eu juro que cuidarei da família Turbo. Eu posso ficar com o iPhone?